Em poucos anos de atividade, a G2 Construtora já se consolidou como uma empresa de importante presença em Suzano e região, tendo realizado empreendimentos de diferentes portes e valores, sendo vários deles já totalmente concluídos e entregues, e outros com entrega prevista para este ano, totalizando quase 200 unidades. A mais nova conquista da G2 Construtora foi investir na retomada das obras em um edifício cuja estrutura foi construída há mais de 20 anos, transformando-o em um empreendimento de sucesso, com salas comerciais e duas grandes lojas. Trata-se do Office Suzano, localizado em privilegiada área nos Altos de Suzano. Também em 2012, a G2 Construtora iniciou a parceria com o Suzano Shopping, que lhe permite ter grande exposição de seus produtos, e lançou o Quinta do Imperador em novembro, um empreendimento residencial com duas torres em terreno de 4.100 metros quadrados no bairro Jardim Imperador, atualmente com quase 70% das suas unidades vendidas. Este empreendimento tem vários equipamentos de lazer no seu piso térreo elevado e com um total de 124 apartamentos e 4 coberturas duplex. Para este ano, já estão formatados os lançamentos e empreendimentos de diferentes portes e perfis que apresentamos a seguir. Lazuli. Condomínio fechado e exclusivo, com 10 casas com áreas úteis de 451 a 536 metros quadrados, 5 vagas de garagem, lazer e depósito no pavimento térreo e mais 3 pavimentos de puro requinte e sofisticação. Todas as casas terão 4 dormitórios, sendo 3 suítes no terceiro pavimento e uma suíte master no quarto pavimento, amplo closet, varanda garden e sala íntima do casal, sem contar banheiro e box individualizados. Tudo isso com elevador privativo e um lindo bulevar no primeiro pavimento. O terreno está localizado na rua Benjamin Constant, na parte alta e nobre do centro de Suzano. Recanto das Araucárias. Condomínio fechado de casas, com áreas úteis de 146 a 156 metros quadrados, com 2 a 6 vagas de garagem e 3 pavimentos cada. Todas as casas terão 3 dormitórios, sendo uma suíte do casal com amplo banheiro e varanda privativa. No pavimento superior, sala íntima, home office, banheiro, além de ampla varanda. O condomínio terá uma grande área de lazer de mais de 1.000 metros quadrados com salão de festas, espaço gourmet, quadra poliesportiva, sala de ginástica, playground, entre outros. Localizado no bairro Jardim Carlos Cooper, está próximo ao Tênis Clube de Suzano, em local alto e residencial de excelente padrão. Premier Office Flat. Adotando o conceito inovador de offices e flats, esse empreendimento será composto de torre única com acessos independentes para flats e conjuntos comerciais a partir de 43 metros quadrados. De arquitetura moderna e linhas arrojadas, terá no térreo um conjunto de espaços para lojas e serviços. O terreno tem localização excepcional na rua Rui Barbosa, esquina com a Avenida Antônio Marques Figueira, no centro de Suzano, estando a apenas 3 minutos do shopping. Total de 140 flats e 40 salas comerciais com valores bem competitivos. Residenciais Safira, Rubi e Esmeralda. Apartamentos de 2 e 3 dormitórios, com e sem suíte, tem como grandes diferenciais uma agradável varanda gourmet nos apartamentos e elevador em todas as torres. Os empreendimentos terão áreas de lazer completas, com mais de 2 mil metros quadrados e diversos equipamentos, tais como salão de festas, salão de jogos, mini quadra, fitness externo, playground, redário, entre outros. Com obras iniciadas, estão localizadas na Estrada do Fernandes, a apenas 4 minutos do shopping. Terão um total de 500 apartamentos a serem comercializados em 3 etapas. Residenciais Verona, Gênova e Veneza. Empreendimentos localizados em Mogi das Cruzes são focados no programa Minha Casa Minha Vida e estão com obras iniciadas. Ao todo, terão 240 unidades.
Com projeção de vendas em números expressivos nos próximos meses, a G2 Construtora se orgulha de entrar para o grupo de empresas que fazem de Suzano a base para o seu crescimento e desenvolvimento regional. G2 Construtora, um novo conceito.